Uma área na zona norte de Franca se tornou lixão a céu aberto. O problema incomoda moradores há muito tempo. Vamos ao vivo até Franca. O Fernando Lima mostra a situação para a gente. Boa tarde, Fernando. Oi, Pucci, boa tarde para você e para todos que nos acompanham. Pois é, imagina só você ser vizinho de uma área como esta. Olha só que situação realmente precária. Nós já vimos aqui muito lixo, muito entulho, restos de materiais de construção, cascos de cerveja. Eu contei pelo menos 8 sofás velhos jogados aí. Ainda tem restos de couro, de material para sapatos, o que é crime ambiental. Nós estamos aqui há cerca de meia hora e o mau cheiro já incomoda. Imagina quem vive aqui todo santo dia. Uma preocupação muito grande é também que alguns itens acumulam água e podem sim se tornar criadouros do mosquito transmissor da dengue. A gente sabe que Franca vive uma epidemia com quase 3 mil casos suspeitos, o que é muito grave. Aqui ao meu lado está o Reinaldo, ele é morador aqui do bairro e está revoltado com essa situação. Reinaldo, é difícil, hein, conviver com isso aí todos os dias. Boa tarde para você. Boa tarde, tudo bem? Então, é totalmente difícil, né, porque esse incômodo é tremendo aqui, né? Muita sujeira, joga um sofá, joga até animais mortos, né? Até mesmo lixo da própria residência eles pegam e jogam tudo aqui, né? Então isso daí vai gerando bichos, né? Entra bichos dentro das casas, como escorpião, até mesmo cobras, né? Então isso daí tá difícil, né? Essa situação e o mau cheiro é tremendo. Entendeu? Faz tempo já que a prefeitura não dá uma atenção aqui para vocês, né? Ah, já faz um bom tempo, né? Já está aí com quase aí 3 meses, né? Sem fazer uma limpeza, né? Antigamente eles estavam fazendo limpeza constantes, mas agora está faltando, né, meu? Atender o pessoal daqui do Tropical. Vem gente de outro bairro, de outros bairros também, e o que piora a situação, né, Reinaldo? Sim, senhor. Hoje mesmo eu presenciei logo cedo um morador, né, vindo de moto de um outro bairro e acabou jogando lixo da própria residência dele aqui, entendeu? A gente viu jogando a sacolinha aqui, então isso daí vai gerando um mau cheiro, né? E acúmulo de sempre de bichos, né, até mesmo urubu e tudo mais, né? O mau cheiro é tremendo mesmo. Reinaldo, muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Clube, e nós entramos em contato com a Prefeitura de Franca, que informou que ainda esta semana vai providenciar a limpeza do local. Nós vamos, claro, acompanhar se eles realmente vão limpar esta área, porque o que não dá é para deixar os moradores sofrendo com essa situação. Eu volto com você, Paulo Pucci. Fernando conversou hoje com o Reinaldo, morador aí do Jardim Tropical, situação crítica na Zona Norte, com todo esse lixão a céu aberto. Obrigado, Fernando.